Figueiredo, piloto da Stock Car. É um prazer estar aqui nesse evento, né, prestigiando essa inauguração do Mobile One Center. Eu sou uma das primeiras pessoas a conhecer esse movimento que o Jucimar começou com a Local Sales. A gente até brincava falando que era a família Salles, enfim, mas ele está mostrando que conhece o mercado, que tem capacidade de sobra para crescer nesse mercado, e acho que tudo que está acontecendo agora é a prova, vazamento de mercado que ele tem, de conhecimento de clientela toda. Então, eu tenho muito que parabenizar ao Jucimar e aos sócios, amigos dele, o Haroldo, o Coraci, enfim, todo mundo, que passaram dessa coisa somente de estar vendendo carros de qualidade, carros premium. Agora eles estão, sabe, diversificando essa coisa de oficina, de representação de autopeças, de peças de equipamentos. Então, eu vejo que o futuro do grupo Sales, Local Sales, é muito bacana, não é somente promissor, porque ele já está instalado e ele está crescendo. Ele está tendo, a partir de agora, resultados da confiabilidade de mercado que ele há muito tempo já provou que tem.